Então não adianta dar desculpa, não tem desculpa, nem para alimentação saudável, nem para atividade física. ACO, da fazenda para a sua mesa. Bom, meu nome é Juliana, eu tenho uma doença chamada obesidade. Durante muito tempo eu sofri, com esse processo de emagrecimento, até que então eu resolvi fazer uma cirurgia bariátrica. A cirurgia bariátrica nada mais é do que uma bengala, para o processo de emagrecimento. Resumindo toda a história, a cirurgia foi um sucesso, eu emagreci 34 quilos, faz 10 anos que eu fiz essa cirurgia, descuidei e obtive o reganho de 12 quilos. Eu percebi a necessidade de fazer uma reeducação alimentar. Fui procurar primeiro atividade física, sem fazer uma reeducação alimentar. Não tive muito sucesso porque eu não alinhei a atividade física com uma boa alimentação. Partindo daí, no mercadinho próximo à casa da minha mãe, eu conheci o produto de vocês, que é a salada ACO. Comecei a comprar, mas lá não tinha muita variação de produtos. Conheci a nutricionista Camila Garbuio através das redes sociais e um dia ela postou, os planos, mensais, semestrais, anuais, não sei se tem anual ainda, não tem? Então, fica a dica. E entrei em contato com vocês e resolvi aderir a um desses planos. Então, daí fiz o plano trimestral, faz 1 mês e meio que eu aderi a esse plano. E nesse 1 mês e meio eu perdi 6 quilos sem atividade física. Foram 6 quilos que eu perdi sem sofrimento, porque eu não imaginava que comer salada era tão bom, não é demagogia não, não imaginava que era tão bom quanto agora eu vejo que é. Eu me sinto melhor para o meu trabalho, eu me sinto melhor para os meus estudos, é como atividade física também, é só começar. O ruim é você começar. Depois que você começa, o negócio você vai vendo que vai tendo resultado. Eu fazia compra no mercado no final de semana e entupia a geladeira de salada. Eu e meu esposo, a gente não conseguia dar conta daquela saladeira toda. Aí foi então, depois que eu comecei a aderir aos programas da ACO, nossa, é outra vida. Por favor, vocês me falarem que R$117 é muito, divide isso daí por 4, dá R$30 por semana. R$30 você paga em um lanche no final de semana. E o lanche do final de semana você consome em um dia, a salada você consome a semana toda. Sem contar que o lanche não vai te trazer benefício nenhum. Já a salada vai ter muitos benefícios. Sem contar que não tem agrotóxico. Se eu for falar, tem muita coisa positiva. Eu indico para todo mundo. As minhas amigas vão estar assistindo aí, vão saber que é verdade mesmo. Quando elas vêm aqui, eu abro a geladeira e mostro para elas. Olha, gente, olha aqui como que tá a minha geladeira. É até bonito de ver a geladeira daquele jeito colorido. O próximo vídeo eu pretendo gravar já tendo atingido a minha meta, que é chegar pelo menos nos 60 quilos. Para minha estatura é o peso ideal. E isso eu espero que não demore, Porque em 1 mês e meio eu já perdi 6 quilos. Acredito que até no máximo no final do ano eu já atingi esse peso, E eu alinhando agora com atividade física, acredito que até antes, dessa data. A alimentação saudável, o que é? É você se sentir bem, é você estar emocionalmente bem, é você se sentir mais bonita. Quem tá acima do peso sabe exatamente o que eu tô falando. Porque quando você tá acima do peso, você não tem vontade de comprar uma roupa, você não tem vontade de sair de casa. Só depende de você para mudar esse quadro.
tá? De mais ninguém. Não adianta você querer dar a desculpa que não tem dinheiro, não é porque dinheiro, R$ 30 para comer o lanche você tem e para fazer uma comida, uma alimentação saudável você não tem. Então não adianta dar desculpa, não tem desculpa, nem para alimentação saudável, nem para atividade física, porque quando você quer, você consegue.